Fomos até ao Parque em Lisboa para a primeira de muitas festas com o carinho do Dance TV em conjunto com as lojas Magic Mushroom. O anfitrião da noite foi Paul Darey, que veio diretamente de Ibiza para tocar ao lado de alguns nomes nacionais. Tudo isto com o apoio oficial Ballantine's Finest Clubbing Season. O Dance TV associou-se à Magic Mushroom e ficou totalmente unstoppable para os lados do Rio Tejo. Foi no espaço à parte que artistas como Mark Rizzo, Magillian, DJ da Fox e Paul Darey deram boa música até de manhã. Open up your mind, brother. Can't you see I'm trying to love ya? Well, we're separated by disease. The same blood in you is in me. Essa parceria surgiu através de um projeto que o DJ Magillian apresentou para a Magic e nós nos empenhamos, o departamento de marketing, a analisar. E nisso vimos que o projeto era interessante, que era o nosso público-alvo, e resolvemos investir nesse evento. A Magic é muito mais do que uma loja. Nós apoiamos os artistas, novos artistas, temos um grupo de DJs e apoiamos muito todos os eventos que relacionados à música e principalmente também os artistas portugueses. Mas também não deixaram de, claro, de agradecer os artistas internacionais que também hoje, por exemplo, que está a colaborar neste evento. O tema da festa é Unstoppable. A ti, o que é que te torna Unstoppable? A música do DJ está muito boa, unstoppable mesmo. Aqui no Aparte é esta vista, sempre. Esta vista é incrível. Uma festa da Dance TV. Muita coisa, isso agora. Público-alvo para a música eletrônica condiz mais com o nosso público-alvo das lojas. Não que, que outros tipos de música não tenham, mas as parcerias com esse tipo de eventos para nós são melhores, porque em um evento podemos apoiar vários artistas ao mesmo tempo. Tarde, Magillian juntou-se a DJ da Fox para em conjunto mostrarem as suas habilidades e alguns dos seus mais recentes temas. Lancei em parceria com o Nuno Aqua, foi um convite de produção que tenho com o Nuno, que vai ser com uma remistura do Mica Logic agora no dia 24. E pronto, estamos contentes e já temos mais 4 músicas também com remistura do Paul Darey, uma do Inaki Santos e outra do Mica Logic também. À medida em que a noite ia avançando, as expectativas e a vontade de dançar eram cada vez maiores. Mas como o melhor fica sempre ao fim, o público guardou algumas energias para ver e ouvir o DJ produtor espanhol Paul Darey. Charan prepara-se para lançar o CD Live at Varrum Brasil, gravado ao vivo no Clube Brasileiro. O DJ fundador da dupla Deep Dish vai lançar este novo trabalho numa festa de arromba que irá contar com a presença de Sérgio Benoit, Teda Lindman e Daniel Kunan. O teaser do CD Charan Live at Varrum já está disponível no YouTube. Antes de Paul Darey entrar em cena, Magillian aqueceu a pista. O DJ produtor português, que tem estado bastante atento à noite lisboeta, contou ao Dance TV os seus próximos projetos. Em 2011 tenho gerido ali o After Hours, o Bar do Cais, feito a programação de direção musical e a direção musical às festas da Tribe Records também.
2011 até ao fim, uma parceria que Paul Darey também com Space Ibiza, tocar nas noites comité a Space Ibiza, vou agora em dezembro ao Bahrein, tocar na festa, e 2012 Ibiza e Lisboa, Lisboa e Ibiza, conecte. Vai aumentar em alguns produtos, nomeadamente no leite com chocolate, na Coca-Cola e nos bilhetes para o futebol. Do que é que não vais conseguir abdicar? Dos bilhetes para o futebol, como eu sou da melhor equipa do mundo, que é lá de cima. De uma boa saída à noite, de um bom divertimento, isso é que eu não consigo mesmo abdicar. Eu sem Coca-Cola não consigo viver, com leite com chocolate já é outra coisa. Da Coca-Cola. Muito leite. Sou bizarro. E ao futebol? Mais ou menos, não muito. Eu abdico muita coisa todos os dias. Isto está mal. Por volta das 6 da manhã e com a pista ainda cheia, chegou a hora de Paul Darey entrar em cena com as suas malhas mais dançantes. Vindo diretamente de Ibiza, quisemos saber mais dessa experiência como DJ residente do Space. Hemos tenido una muy buena temporada, hemos tenido una temporada realmente buena, con fiestas de nivel. La música este año ha estado muy muy bien, artistas como siempre de primer nivel. Décimo aniversario de Carl Cox, con los mejores invitados de techno, de panorama tech house. Muchísimos, hemos tenido más de 5 millones de visitantes este año. Entonces yo creo que ha sido una muy buena temporada. No percas el final de entrevista a Paul Darey, aquí en Dance TV. O ano de 2011 tem sido bastante produtivo para o DJ produtor Fed Legrand. Desta vez, o holandês acaba de lançar uma remistura do tema Paradise dos Coldplay. Se o original tem sido um sucesso junto dos fãs, a remistura deu-lhe um toque emotivo, aproveitando da melhor maneira a voz de Chris Martin. A faixa, assinada pela editora Tool Room Records, promete ser um estrondo nas pistas de dança. Every time she closed her eyes.
Os Prodigy acabam de publicar remistura para o tema White Limo, dos Foo Fighters. Dave Grohl, o vocalista da banda, pediu pessoalmente a Liam Howlett para dar um novo tratamento ao tema, incluído em Washing Light, o mais recente álbum dos Foo Fighters. Depois de um verão agitado por Ibiza, onde mais uma vez partilhou a cabine com nomes como Carl Cox, Steve Lawler, Carl Craig, Maya Jane Coles, Jamie Jones ou Guy Gerber, os objetivos de Paul Darey passam por algo mais calmo. Bueno, ahora estoy muy concentrado en las producciones. Estoy, llevo ya 3 años, pero quiero encontrar una línea y la estoy buscando y creo que este año me tengo que centrar en eso porque quiero encontrar mi propia línea de producción a nivel musical. O DJ espanhol mostrou no Opart que já é uma referência na música de dança internacional. O público respondeu da melhor forma, com uma energia inesgotável. Bueno, lo estoy viviendo, la verdad. Estoy de residente en el mejor club del mundo, que es Space Ibiza. Estoy en un World Tour que me da la posibilidad de viajar por todo el mundo, conocer a toda la gente. Yo creo que el sueño lo estoy viviendo ahora mismo. A festa Unstoppable foi um verdadeiro sucesso de início ao fim. Se começou bem ao som de DJs nacionais, só poderia ter terminado da melhor maneira com Paul Darey. Fica atento ao nosso programa, pois a próxima festa Unstoppable será dia 30 na Fábrica da Pólvora. Chama-se No Title or Purpose. É o mais recente trabalho dos Mustard Pimp. O novo trabalho dos DJs e produtores franceses foi lançado dia 25 de outubro através da editora Dean Mac. O disco conta com colaborações de Blata e Nesha, Jimmy Urin, Dirty Phonics, entre outros. No Title or Purpose está disponível para escuta na íntegra no SoundCloud dos Mustard Pimp. House Music está viva e de boa saúde. Prova disso é o mais recente nome a integrar a lista de produtores que estão a dar que falar um pouco por todo o mundo. Vêm diretamente do Canadá e assumem a alcunha de Azari and Third e correspondem ao do Dynamo Azari e Alexander Third. O projeto tem chamado as atenções da crítica e do público consumidor do estilo. O disco de estreia está quase a chegar e vai ser editado pela Turbo Records, selo do consagrado DJ Tiga. Antes disso, já está disponível nas lojas e na internet o primeiro single a ser extraído desse trabalho, o tema Manic. It's a man.
Ministry of Sound prepara-se para lançar uma compilação comemorativa dos 15 anos de festas com o selo Body and Soul. As festas ao comando de François Kay, Joe Closel e Danny Krivet começaram em 96 em Manhattan. A compilação Body and Soul 15 Years será lançada já no próximo dia 21 de novembro e irá contar com os hits que marcaram os últimos 15 anos de festas.